Gramado Notícias, oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. 5ASEC, a lavanderia inteligente, e Lago da Borges. Olá, boa noite. Veja na edição de hoje. Clube Med anuncia resort de 1 bilhão em Gramado. Universidade tem novidades em cursos de graduação. Prefeitura constrói 6 açudes no interior. Linha Renânia ganhará asfalto e encanamento de água. E uma entrevista com o delegado de polícia, Gustavo Barcelos. Ele avalia como tem sido o ano no âmbito da criminalidade em Gramado. Confira depois do intervalo. Estar junto é uma das melhores coisas da vida. Juntos para brincar, para apoiar, para amar e até para não fazer nada. Hoje, comemoramos 120 anos estando juntos. Somos a primeira instituição financeira cooperativa da América Latina, porque existimos por você e para você. Sicredi Pioneira, 120 anos. Juntos, construímos comunidades melhores. Bem-vindos ao melhor lugar da sua vida, o Vila das Hortênsias Residencial. Localização privilegiada, você sempre próximo dos principais pontos de Gramado. Conforto e privacidade para você e a sua família em um bairro exclusivamente residencial. E uma vista deslumbrante para o melhor da natureza. Vila das Hortênsias, viva o melhor de Gramado, com a qualidade da nova alternativa. Você ainda lava roupa em casa? Isso é tão antigo! Roupa suja não se lava mais em casa. Cada vez mais você precisa de tempo para você. Então roupa suja se lava mesmo na 5ASEC. Com a 5ASEC você ganha mais praticidade, mais qualidade e mais economia no cuidado de suas roupas. Nas lojas, no app e no site 5asec.com.br. Agora em Canela, na rua Baden Powell, número 50. Em breve em Gramado. O melhor de Gramado você encontra no Largo da Borges. Gastronomia, cultura, lojas e entretenimento. Tudo em um só lugar. Largo da Borges, no coração de Gramado. Clube Med anuncia resort de 1 bilhão de reais em Gramado. Em videoconferência realizada nesta quinta-feira, o Clube Med e a DC Set Group oficializaram ao governador Eduardo Leite um investimento superior a 1 bilhão para a construção de um resort em Gramado. O empreendimento terá as obras iniciadas ainda em 2023 e será o primeiro da empresa na região sul do Brasil. O Clube Med é uma rede francesa de resorts premium all inclusive e a DC Set Group, um hub de inovação e entretenimento. A previsão é de que a construção do novo espaço seja entregue em 2025. Universidade de Gramado tem novidades em cursos de graduação. Ótimas notícias para quem quer fazer um curso de graduação. A UAB, Universidade Aberta do Brasil, Polo Vera Green, situada em Gramado, abrirá um novo edital previsto para setembro para o curso de Bacharelado em Desenvolvimento Rural ofertado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. As inscrições vão de 11 a 25 de setembro e a prova já está marcada para o dia 15 de outubro. Como é que as pessoas podem se inscrever? Na verdade, a gente tem que aguardar o lançamento do edital, que no edital vai ter todas as informações que vão nortear o desenvolvimento do curso e as inscrições para o vestibular.
que vai trabalhar todas as questões da terra, as questões da agricultura. É um curso que está lotado nas ciências, no Centro de Ciências Econômicas da URGS. É um curso muito, muito importante, muito interessante, e a gente já está com uma segunda edição, como eu havia falado antes. Com o tema O Egresso do Ensino Superior perante os Desafios da Sala de Aula, a UAB estará realizando em agosto a Semana Acadêmica. O evento comemora o aniversário do Polo, que completa 6 anos desde a sua inauguração. O aniversário do Polo é no dia 15 de agosto, então todos os anos a gente está organizando uma Semana Acadêmica. Então nós estamos na terceira Semana Acadêmica, que ela vai acontecer do dia 15 de agosto até o dia 19 de agosto, e nós estamos prevendo palestras, relatos de experiência, apresentação de trabalhos. Ainda estamos no processo de convidar os palestrantes, convidar as pessoas para participar, e estamos finalizando o cronograma. Logo que a gente finalizar, vocês vão poder acompanhar esse cronograma e como se inscrever para a semana nas nossas redes sociais e também nas mídias da cidade. A coordenação ainda atenta para a data da prova de vestibular para as graduações em licenciatura em inglês e robótica educativo, que ocorrerão no dia 30 de julho, das 9 às 13 horas. Todos os cursos oferecidos pelo Polo são gratuitos. Prefeitura constrói 6 açudes no interior. Produtores das localidades da Serra Grande, Linha Marcondes, Linha Bonita e Linha Furna agora têm mais tranquilidade durante períodos de estiagem com a conclusão da construção de 6 açudes. Além de garantir o abastecimento de água em momentos críticos, os açudes também proporcionam novas fontes de reserva hídrica para a região. A obra, realizada com recursos do programa Avançar na Agropecuária do Governo do Estado, foi finalizada na última semana. Agora, agricultores podem contar com a reserva de água para irrigação e garantir uma safra de qualidade. A Prefeitura de Canela embargou hoje pela manhã as obras da nova adutora de água que chegará até Gramado. O motivo foram 4 irregularidades cometidas pela empresa que está fazendo a obra. Durante a tarde, o diretor regional da Corsã, Lutero Cassol, esteve reunido com representantes da Secretaria de Obras e da empreiteira. Foi feito um acordo de que a Prefeitura irá liberar a continuidade da obra quando as irregularidades forem sanados. Isso deve levar 2 dias. No meio da tarde, a Corsã enviou comunicado aos clientes de Gramado dizendo que poderá haver oscilação no fornecimento de água. Linha Renânia ganhará asfalto e encanamento de água. A obra para pavimentação, que cobre mais de 1 quilômetro de asfalto de um trecho da estrada Ademar Paulo Bazan, na linha Renânia, até a divisa com o município de Santa Maria do Herval, segue em andamento e deve ser concluída em 45 dias, dependendo das condições climáticas. Realizada com recursos próprios da Prefeitura, o investimento é de mais de 2,5 milhões. Atualmente está sendo feita a base para receber o asfalto. Além da pavimentação, a localidade que tem a economia movida pela agricultura familiar também recebeu mais de 1,5 quilômetro de encanamento de água. Confira agora como fica o tempo amanhã, domingo e segunda-feira em Gramado. O último dia da semana teve sol e temperaturas agradáveis desde o início da manhã. No sábado, o céu deve estar parcialmente nublado durante o dia, sem chances de chuva e com temperaturas entre 14 e 23 graus. Já no domingo, o clima continua ameno. Os termômetros devem marcar 11 e 25 graus. E mesmo com a umidade em torno dos 95%, não há possibilidade de chover até o momento. Para segunda, dia 24 de julho, a previsão é de céu parcialmente nublado. A possibilidade de chuva aumenta, ficando em torno dos 17%. As temperaturas continuam agradáveis. Os termômetros devem marcar mínima de 12 e máxima de 22 graus. Música.
Não pare no tempo. Deixe as filas de pedágio para trás. RecPay Tag para pedágio. Baixe o app e peça a sua. A entrevista do dia é com o delegado de polícia, Gustavo Barcelos. Seja bem-vindo, delegado. Obrigado, Miron. É sempre um prazer estar contigo aí. Me diga uma coisa, qual é o balanço que você faz da atividade policial no primeiro semestre do ano? O balanço é extremamente positivo, né? Os indicadores de criminalidade que já eram baixos foram ainda mais reduzidos, né? Nós tivemos poucos crimes violentos nesse primeiro semestre. Tivemos apenas um homicídio, e esse homicídio já parcialmente esclarecido, com duas pessoas presas pela Polícia Civil, a partir das investigações da Polícia Civil, e ainda duas sendo procuradas. Então, é um crime que foi bastante violento, né? É típico das organizações criminosas, né? Uma execução, e que a Polícia Civil deu uma pronta resposta e já produziu as provas necessárias, né? Para representar pela prisão preventiva, e a Justiça, a partir de parecer favorável também do Ministério Público, decretar essa prisão, essas prisões, melhor dizendo, que foram realizadas então pela Polícia Civil. No mais, crimes de roubo praticamente não houveram, né? não tivemos, melhor dizendo, nesse primeiro semestre. Tivemos muitos registros, isso é importante que se diga, registros falsos de roubo, né? Pelos mais variados motivos, e conseguimos apurar a falsidade desses registros, né? O que a gente esclarece é que qualquer pessoa que registrar um fato criminoso falso responde criminalmente por isso, né? Então, crimes de roubo também reduzidíssimo o índice. E os crimes que mais ocorrem, infelizmente, é uma tendência não só em Gramado, mas é uma tendência no Rio Grande do Sul e no Brasil, são os golpes virtuais, né? Os crimes realizados principalmente pela internet, né? Esses golpes, realmente, eles reduziram também, mas ainda com essa redução do ano passado para cá, os indicadores são altos, né? Os furtos estão também sob controle, não temos muitos casos, alguns casos isolados que nós temos conseguido identificar os autores, né? E em algumas oportunidades também representar e obter a prisão preventiva desses indivíduos, quando nós conseguimos demonstrar uma reiteração criminosa. E o tráfico de drogas, que é um combate permanente, diário, né, realizado pela Polícia Civil, e com grande êxito, né, com a prisão de lideranças, com a apreensão de grandes quantidades de entorpecentes, e também, né, descapitalizando essas organizações criminosas. Em relação à questão da droga, tem apenas uma facção atuando em Gramado ou tem duas? As nossas investigações e os nossos serviços de inteligência da Polícia Civil indicam que nós temos uma organização criminosa preponderante em nosso município. E uma outra organização criminosa rival desta, que pontualmente tenta algum ingresso em alguns locais na nossa cidade. O que nós temos conseguido também, pela inteligência, pela investigação qualificada, evitar que aconteça, né? Então, é importante também a estratégia da Polícia Civil de evitar confronto entre facções. Então, sempre que essa facção que busca algum espaço, né, na cidade, nós conseguimos reprimir essa entrada deles, né, e seguimos combatendo e reprimindo permanentemente o tráfico realizado no âmbito dessa outra facção que já tem há bastante tempo uma prevalência, né, e um certo, eu não digo domínio porque não há domínio, mas uma abrangência maior, né, de atuação em nosso município. O tráfico continua sendo o motor da maioria das mortes violentas?
O tráfico é, como eu digo, a gênese, né? É a origem de grande parte dos crimes que são cometidos. O tráfico ele é o fomentador de roubos e furtos, né? E especialmente, como tu bem dissestes, dos homicídios. O homicídio ocorrido esse ano foi exatamente, né, relacionado ao tráfico de drogas no âmbito dessa organização criminosa, dessa facção aí que tem o predomínio das ações na narcotraficância em Gramado. Então, sem dúvida alguma, é o tráfico de drogas, como eu disse, a gênese, a origem, a razão de grande parte dos crimes que são cometidos. Feijoada da Solidariedade. Fique à vontade para fazer o convite. Um evento extremamente importante, um evento que busca trazer e recursos para os órgãos de segurança pública de Gramado e Canela. Né? É muito importante esse recurso para nós. 100% do valor arrecadado vai ser revertido nas forças de segurança pública. Repito, que precisam muito, contam muito com esse valor. Então, sob o ponto de vista de auxílio, de melhorar as estruturas e a logística dos órgãos de segurança pública, né? Para além disso, também um momento para confraternizarmos, para as comunidades se unirem e, por que não dizer, comemorar os resultados que nós temos obtido, né, no âmbito da segurança pública. Nós temos forças policiais extremamente dedicadas e que têm dado uma resposta à altura do que Gramado merece. Muito obrigado, delegado Gustavo Barcelos. O Gramado Notícias volta segunda-feira aqui pela Gramado TV e também pelo Poe Streaming e canal 520 da NET. Uma boa noite, um bom final de semana e até segunda-feira. Gramado Notícias. Oferecimento Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. 5 a Sec, a lavanderia inteligente e Lago da Borges.